Olá pessoal, meu nome é Larissa Souza, sou bacharela em Educação Física pela Universidade de Pernambuco e mestre pelo Programa Social de Pós-Graduação em Educação Física, o PECO-UFPB. Atualmente sou coordenadora setorial do Programa LUDOS, que é o Programa de Extensão da Universidade de Pernambuco, que faz intervenções de atividades lúdicas com as crianças com câncer no ambiente hospitalar. Você sabia que o profissional de educação física também faz parte da equipe multidisciplinar relacionada ao tratamento do câncer? Então, eu vou contar para vocês um pouco da minha experiência enquanto ex-paciente, como também da minha experiência trabalhando nesse ambiente hospitalar. Então, eu convido a vocês a participar do curso Fique Atento, Pode Ser Câncer, que nessa terceira edição traz esse algo de novo, que é o bem-estar e as atividades lúdicas. Eu espero que vocês gostem, compartilhem e aprendam também. Até lá!